pessoal, tudo bem? Vamos para o nosso programa Vencer, da série Kids. E hoje eu preparei uma aula super especial com três crianças maravilhosas que eu vou chamar agora, tá? Então vem, Nicolas. Tudo bem, Nicolas? Vem, Stephanie. Tudo bem, Stephanie? Vem, Giovana. Tudo bem, Giovana? Dá um oizinho pro pessoal. Fala, oi, pessoal. Isso, muito bem. Bem, crianças, hoje nós vamos fazer uma aula funcional, tá certo? E vai ser bem legal, tá bom? Eu quero que vocês se posicionem lá atrás. Vão lá. Então, ó, vamos fazer uma filhinha? Vem aqui, Nicolas. Vem a Giovanni, depois a Stephanie. Vocês vão fazer primeiro uma corridinha, pulando os pezinhos, ó. Vai pulando o pezinho, volta por fora, ó. Deu pra entender? Até dar o sinal, ok? Essa é a nossa primeira atividade. Vamos lá. Então, dá um espaço de um pro outro, tá? Não sai todo mundo junto, porque senão pode... né, atropelar, certo? Então vamos lá, pode começar? Aí vai. Aí vai. Isso. Levanta bem o joelho. Vamos. Aê, vamos lá, vamos lá. Quanto mais pisar, vai correndo, tá? Isso. Vambora, vambora, vambora. Aê, muito bem. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso. Vamos lá, vamos lá, levantando o joelho, vai, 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 vai. Vamos dar uma esquentadinha, né? Tá bastante frio hoje, então tem que aquecer. Vambora, vambora, vambora. Isso, Nicolás. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aê, valeu. Parou. Agora, ó, presta bem atenção, vai um pouquinho mais pra trás, por favor. Vocês vão fazer assim, ó. Começando daqui, vocês vão fazer de um lado pro outro, ó. É um zigue-zague. Chegou aqui, só. Certo? Vou pegar por aí. Vão fazendo zigue-zague. Vamos fazer assim, ó. A volta, vamos voltar por aqui agora, tá? E aí eu fico nessa posição aqui. Aí pode ir. Agora!
com os pés, volta aqui correndo, depois vai com o outro pé. Então vai com o direito, ó. E depois volta com o esquerdo, ok? Estão preparados? Quero ver a impulsão, hein? Vamos lá? Vai. Direito. Mas não, nem foi, né?
foi legal, porque cada um tomou o seu polichinelo. Assim que é bom. Pessoal, então, muitíssimo obrigada pela participação de vocês. Obrigada, Nicolas, tá, pela participação. Obrigada, Giovana. Obrigada, Stephanie. Vocês foram super legais. E com isso, pessoal, a gente está estimulando a criançada a praticar atividade física, a cuidar da saúde. É, chama a galerinha, chama a família para brincar, porque apesar de ser uma atividade de brincadeira, é também um exercício, é uma atividade física, não é verdade? Deu para cansar, não deu? Então é isso aí. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa série aqui. Esse é o nosso último vídeo, mas quem sabe muito mais, né? É, mais a seguir. E assim, eu aguardo o comentário de vocês, o joinha de vocês, se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo com o máximo de pessoas que vocês puderem compartilhar, e assim vamos espalhar saúde e bem-estar a todas as pessoas que amamos, não é verdade? Então vamos dar tchau pro pessoal? Tchau!